Osso Duro, que originalmente chama-se Blood of Flesh, e é um filme canadense de ação e suspense lançado em 2015, dirigido por Ernie Barbarash e estrelado por Jean-Claude Van Damme, Charlotte Peters e Darren Shravavi. Essa é a terceira colaboração entre Jean-Claude Van Damme e Ernie Barbarash, e os dois fizeram juntos os filmes Jogos Letais, lançado em 2011, e Seis Balas, lançado em 2012. Depois de dois surpreendentes filmes, Jogos Letais e Seis Balas, eis que Jean-Claude Van Damme retorna à sua parceria com o diretor Ernie Barbarash. E o resultado é novamente, surpreendentemente, mais uma vez mostrando que o que o belga realmente precisa é de alguém que saiba dirigi-lo e um roteiro este escrito por Joshua Todd James em seu único longa até agora, que não subestime as possibilidades narrativas e dramáticas dos personagens durões que ele costuma interpretar. Osso Duro talvez exija mais de nossa suspensão da descrença do que nas duas colaborações anteriores com Ernie Barbarash, mas se soubermos aceitar a premissa, o que segue é um filme muito interessante. It's Deacon. Where are you? I'm in town. I need help. Your kidney. These things happen in this part of the world. I suppose there was a woman. Perhaps it is best if you just let it go. It's mine. I want it back. You're gonna kill whoever got the kidney? You can't do that. Of course we can. Apesar da competência geral de Ernie Barbarash no comando desse tipo de filme de ação com orçamentos modestos, Osso Duro sofre mais de problemas de ritmo do que suas demais colaborações com Van Damme. Fica mais evidente a estrutura básica que intercala ação com longas conversas, que nem sempre funciona muito bem e parece por vezes fazer o filme esfriar, somente para esquentar de novo vários minutos depois. Em outras palavras, o diretor Ernie Barbarash tem um pouco de dificuldade de lidar organicamente com as qualidades dramáticas do roteiro em meio às cenas de ação. Algo que fica particularmente destacado a partir do ponto em que Deacon e equipe se escondem na casa de veraneio de George. Mas para não falar só de Ernie Barbarash, o roteiro por muitas vezes escorrega em soluções mágicas para o dinheiro que Deacon precisa e uma estranha e sem sentido onisciência de Drake, interpretado por Darren Shravavi, que é o principal vilão desse filme, que tragicamente faleceu antes da estreia do filme. Osso Duro tinha todos os predicados para ser o melhor filme de Jean-Claude Van Damme, uma história séria, bem engendrada, que leva a discussões interessantes e que ao mesmo tempo permite toda a pancadaria necessária para o tipo de obra que inegavelmente é. Faltou apenas mais cuidado na direção, talvez na montagem também, e algum tipo de editorialização no roteiro para evitar saídas simplificadas para algumas situações.
Seja como for, o longa consegue surpreender, especialmente por ser uma obra já avançada na carreira do belga, bem longe de seus dias mais memoráveis e famosos. Agora vamos para as curiosidades. A fotografia principal e a produção do filme terminaram em 24 de maio de 2014. Em 14 de janeiro de 2015, Darin Shavravi morreu durante o sono aos 42 anos. Os créditos finais do filme começam com In Memoriam, ou seja, o filme é dedicado a ele. O coreógrafo de Fight and Study, o John Salvitti, é um antigo membro da equipe de luta do Donnie Yen, um artista marcial de longa data que começou sua carreira no cinema com Donnie Yen e Yuen Woo-ping. Jean-Claude Van Damme e Aki Ah-leong já trabalharam juntos no filme Desafio Mortal, lançado em 1996. O filme foi rodado em locações em Gangzhou Hao, Foshan, Manilha e em uma unidade de coleta em Vancouver. O ator Darin Shavravi e o produtor Mike Lister faziam aniversário no mesmo dia, com alguns anos de diferença. E trabalharam juntos em vários filmes, incluindo O Homem de 60 Milhões de Dólares com Stephen Chow, Anjos da Guarda com Gerard Depardieu e O Grande Mestre 2, antes deste filme. O ator e dublê Brahim Chabi já havia trabalhado com Jean-Claude Van Damme no filme ainda não lançado, chamado The Ergo Party. Inclusive, galera, eu já fiz um vídeo sobre esse filme que está aqui, que está arquivado já há bastante anos. As cenas de abertura no filme passam no Capitol Hotel em Pequim.